Olá pessoal, nesse vídeo vou mostrar para vocês a localização das páginas misteriosas de um livro. Eu sou o Tom, me acompanhe nesse vídeo. Bom, conforme avançamos em Fontaine nas missões dos Melusines, nos deparamos com o livro da Revelação, que faltam algumas páginas. E aqui no vídeo nós iremos encontrá-las. As páginas 1, 2 e 3 fazem parte da missão que desbloqueia o livro, logo você não terá dificuldade de encontrá-las. Já na página 4 até a última, basta acompanhar o vídeo que nós vamos completar o seu livro. Inscreva-se no canal e deixe seu like, isso ajuda no crescimento do canal, para que eu possa continuar fazendo mais vídeos para vocês. Acompanhe o vídeo. Wait. Huh? No. Whatever. You
Will we find any firework materials in here? Here you are. Wait.